vovó que chegou lá de Aruanda Trazendo histórias para enfeitar Derrubando forma e ignorância Da nossa maneira de pensar Falando da nossa ansiedade Mostrando o caminho e solução A dor que por mais que ela seja Aprenda com essa a lição São as historinhas da vovó Que vão aguçar teu pensamento Ah, meu cio! Vocês tão bom? Eita, coisa boa! Última roda terapêutica nesse lugar. Olha! Vocês lembram quando nós começou? Tinha aqui umas esteiras, uma um altarzinho, né? Foi assim que nós começou E tudo foi mudando porque precisa mudar. E essa mudança, meu filho, não é só da egrégora, não é só da menina. Não é só do povo que trabalha com ela. Essa mudança é agradecimento dos seis. Você lembra a primeira vez que você veio pela egrégora? Como que você veio? Você lembra? Você estava ali procurando alguma coisa na máquina e achou as historinhas da vovó. Você lembra como que você tava os seus pensamentos? Como que você estava com a forma do você sentir o ser? Você não tinha coragem de ver você, a força que você tem? Você lembra? Tem um povo que faz muito tempo? Tem um povo que está entrando agora mesmo, né? Que entrou, que foi chamado, que parece que alguma coisa ali cutucou. E você abriu ali a máquina. Então, toda essa mudança, meu senhor, é também para vocês. Aí vocês decidir fazer alguns cursos com a avó, né? Vocês lembram? quando vocês começaram os cursos? Ó, Levar a chibata da avó e vai levar. Mas ter tanta risada também, né? Porque a avó quer que vocês fica contente, que vocês fica alegre, para poder dar chance pro novo entrar. É Aí a avó... Dá a chibata, bota vocês para dar risada, porque aí o novo entra. <laughs> porque vocês têm muita dificuldade de mudar. Porque vocês só ficam naquele peso, né? Vocês lembram, meu filho? Vocês com a avó, a avó ensinando vocês, junto com a mentoria espiritual de vocês. Aí vocês lembram também o primeiro ritual que vocês fizeram com a avó? Por isso que esse cafezinho está aí. Mas esse cafezinho não é para a não. Esse cafezinho é em agradecimento por você. Vocês estão vendo esse sorzão aqui atrás, esses raios? É. Tudo isso é para vocês. Esse cafezinho não é para a Esse cafezinho é para vocês. É em agradecimento. Porque vocês deixaram a avó trabalhar no seis. Vocês. vocês se permitiram a avó trabalhar. Vocês confiaram na avó. E a avó ligou todos os pontos. Da sua mentoria espiritual para ajudar vocês. Vocês ajudaram a avó no momento de maior dúvida: de vocês? A avó penetrar com a luz da confiança, você se superar. Vocês permitiram a avó adentrar no seu lar. Por mais que a avó fala para vocês que a avó não faz nada sozinha e não faz mesmo, vocês acreditam e a avó vai entrando. E quando vocês ficam, vó, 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 na cabeça de vocês, ficam, vó, vó, a avó entra. Esse cafezinho. É agradecimento por tudo que vocês fazem de mudança para afirmar essa egrégora. É porque vocês mudam, a egrégora também muda. Hum, é assim que funciona. Porque como nós vamos falar que existe, por exemplo, possibilidades maiores para todos, se o grupo não muda, né? Então, quanto mais você muda, mais avança, mais tudo muda. Ah, meu si, avó, agradeço vocês. Por isso que nós vamos falar hoje do café. Engraçado que a menina Sarma fez uma pesquisa bonita. Do café, mas a avó vai botar no avatar. <laughs> Porque hoje é dia de agradecimento, e a avó vai trazer a simbologia do café para vocês compreender. Olha, meu filho, ele é vermeinho, né? Olha assim no pé, é vermeinho. Que é esse amor que une a vocês. O Vermelho do Amor. Que é um círculo sagrado de muito tempo, meu senhor. Vocês pensam que vocês conheceram a avó agora. Vocês pensam que vocês conheceram a menina agora. Não, não. Por isso que o grupo é pequeno. Por que nós não falamos para a multidão. Porque nós já nos encontramos em outro tempo, em outro espaço. Vocês não parecem que vocês são da família da menina, não é? Vocês não parecem que vocês conhecem a menina Natasha, o menino Lucas, não é? Menino Cristiana, muito tempo, a menina Marcia, muito tempo, não é assim? Parece que vocês estão do, da família. Engraçada essa ligação que vocês têm energética. Não é? E é ligação de amizade. Não sei se vocês sabem disso. É ligação de amizade. E Cavó. Parece que a avó é a sua vozinha que vem aí sempre conversar com você. Você não percebe? Não é engraçado, meu filho. Que é uma confiança que essa menina tem com vocês e vocês têm com ela, que parece que vocês viveram tudo no mesmo caso há algum tempo e algum espaço. <laughs> vocês estão como se fossem predestinados a entender a grande força ancestral por isso que vocês fizeram esse encontro aqui. Uns pode entrar e pode depois seguir seu caminho, mas o encontro foi firmado. Vocês não percebem que parece que vocês são tudo da mesma família. Meu senhor, isso, isso não é espiritual. Isso, isso que a avó quer, O cafezinho está mostrando isso para vocês. Não é espiritual. É coisa de outra vida. É uma ligação tamanha que vocês têm. E tantos outros, meus filhos, que estão aqui. E vocês querem continuar mudando, porque a egrégora fala de mudança mudando para melhor, mudando para ser feliz, não é só para ter dinheiro e amor para ser feliz, mais equilibrado, né? Mesmo com as pendenga que tem, porque tem pendenga. Vocês têm que entender que médio tem pendenga. E vocês não anda sozinho. Não adianta vocês, vocês têm que botar, botar na cabeça que vocês são mediador de energia e tem pendenga. Se vocês são cinco pessoas diferentes. Tem você e mais quatro pessoas. Vocês estão subindo uma escada. Lá em cima da escada tem um prêmio. Os quatro não é médio, você é médio. <laughs> você vai subir. Você vai chegar lá primeiro que eles. Mas você vai sentir cada degrau. Não é? é? Você é diferente. Vocês têm que entender que mediador de energia é diferente. Vai sentir, vai chegar primeiro que eles, mas vai estar tá sentindo cada degrau. Por isso que é fácil trabalhar com vocês. Porque vocês têm essa mediunidade pulsante. Mesmo que vocês não acredita, vocês têm essas vontades que vocês querem de ser feliz. E é uma vontade que vem dentro do peito que vocês falam, hum, não tá bom do jeito que eu, eu quero mais. Quero um amor, quero ser feliz. Quero ter tudo que eu quero, porque eu quero. É uma coisa que vem dentro do peito de vocês que vocês nem imaginam, né? É, vocês vão errando, acertando, errando, acertando, e nós nós vamos botando cimento espiritual né, nesse muro dos seis de erros e acertos. Por isso que a avó quer agradecer esse essa força que você tem e esse café para você, Pai José. Sabe como ele faz os cafezinhos? Escondido, é claro, né, meu <laughs> Pegava o grão de café, botava ali no pilão, e olha, e pilava. Aquele aroma espalhando pela senzala. Eita, coisa boa! Aí jogava aquela água quente que a avó trazia da cozinha, e dava um pouquinho para nós tomar. Então hoje, meu senhor, a avó vai pedir, na grandeza da força que tu és, que cada preto velho beba esse café que você colocou em agradecimento ao teu nome, em agradecimento à tua força em agradecimento ao vosso poder e a vossa entrada na Igreja Criatina Luz. Nessa última roda, dentro desse firmamento, nós vamos tomar café, todos os pretos velho, mas é em vossa homenagem. E a avó vai fazer um exercício diferente, audacioso com vocês. A avó faz. Falar em audácia pela máquina, a avó faz. Faz, meu filho. Porque a avó não trabalha sozinha. Então eu queria, meu filho, que vocês botassem as duas mãos assim no joelho, assim no joelho. Sabe que vocês estão cansados de vocês ficarem assim, ó? Vocês cansados vocês ficar assim, né? Com as mãos no joelho assim. Os braços sustenta o corpo. E eu quero que vocês fechem o olho. Vocês abram a tela mental de todas as palavras que a avó vai falar. E de olho fechado, cada preto velho e preta véia vai adentrar para saudar você. Porque a avó. Você oinho fechado, nós consegue trabalhar ativamente na sua frequência. Sabe, meu filho, a voz já desceu em tantos terreiros. E fique firmado nessa posição, relaxado e deixe os preto velho trabalhar. Ah, a voz já desceu em tantos congá e tantos terreiros num cantinho do terreiro, com o congá firmado, vela acesa, erva arruda, guimé e alecrim, tomando todo o ambiente do terreiro, tomando todo o ambiente do vosso lar. Estamos firmando agora um congá espiritual no vosso lar, tá tudo preparado, pois a preta véia Maria Conga vai chegar no seu lar. Abra o seu mental com os ogãs, os iaôs, os médiuns, os cambonos, tudo preparado. Para a preta velha vovó Maria Conga chegar. E é nesse momento que se abrem várias portas desse Conga imaginário e vão chegando também outros preto velhos. Eles vêm chegando com Rosário, Patuá, Saravá, Preto Zéio. Eles estão chegando com Rosário, Patuá e Azerno, Saravá, Preto Zéio. Nós todos chegando na sua tela imaginária. Preta véia Chegou. Preta véia demora, mas chega. Deus abençoe vocês, meu filhos. Zambi, meu pai criador, abençoa o vosso lar. Abençoa a vossa tela mental, que está agora em silêncio, escutando essa voz e de olhos fechados. Preta véia veio cachimbar. Mas vamos deixar as palavras dessa preta véia entrar dentro da sua cabeça. Que é o tempo necessário para essa preta véia trabalhar dentro de você. Meu filho, eu sou preta como as noites sem estrela. Eu sou véia, porque trago em mim as marcas do passado as marcas do tempo da história da mãe escravidão e olha meu filho põe tempo nisso essas marcas são que alumia minha arma eu sou veia e hoje espalho no mundo mensagem de fé trazendo esperança com a minha humildade deixando muita semente do harto conhecimento Dentro da vossa mente, secando a mentira, a inveja e regando a verdade. E é nesse momento que você fica envolto em vários pretos e pretas véias, enquanto a vovó vai trazendo mais informação de quem sou manifestado na egrégora Criate na luz. Eu sou velha, mas essa veia se celebra a vida. Mas também eu trago para vocês a lembrança de todas as dores que eu passei na mãe escravidão. Foi assim que nós nos encontramos nas passagens das dores dessa avó. Quando essa avó estava nessa terra, desse Deus que criou tudo isso aí que vocês. Vive e imagina e coexiste e existe essa terra que meu Deus criou. Meu senhor, sou preta, mas a fumaça que sai do meu cachimbo forma nuvens brancas quando encontra o céu, e é para ajudar vocês, meu senhor, com muita fé, com muita força. Vocês estão no vosso congá, no pensamento da sua tela mental, para firmar axé, <laughs> muito axé, firmar também a cura das ervas, arruda, guiné e café, o aroma do café. Eu sou velha, meu senhor, eu sou preta, eu sou escura como o ventre da mãe África origem de toda a minha ancestralidade. Lá, meu cio, na Mãe África, é a fonte de tudo. É o início do mundo. Salve Zame, meu pai maior, o Deus da criação. Num sopro de Zame, meu cio, o continente se criou. E dele nasceram as árvores, os animais... Os mares e o Aê. O Aê é a terra. É. Deixa, meus filhos preto-velho, trabalhar nos seis. Continuem aí, arcados. Continuem escutando a avó. Continuem de olhos fechados. Aê é a terra, meu filhos. A África é o Aê. É terra de montes e vales, rios e mares, de danças, meu senhor, mitos. É, mitologia africana, mitologia egípcia. Tem tanta herança a mãe África. Terra dos animais selvagens. É, onde na savana, leões, búfalos, elefantes, tantos outros ensinar o meu povo, o povo de pele escura a ser guerreiro, a ter arte da luta, da sobrevivência, da amizade e, principalmente, da lealdade. Eu sou velha, meu filho. Ah, meu senhor, sou muito velha em espírito. Foi lá na Holanda, meu senhor, que começaram as plantações. E aí ha, Onde o homem bota a mão, começa a virar riqueza. É, por isso que começaram a falar que era o ouro da terra. Aí a ambição começou a se firmar, até que chegou na mão dos reis. É, quando chega na mão dos reis, começa a se firmar a escravidão. Então o café ele tem, uma ideia muito grande na vida de todos. Quem de vocês não acorda e precisa tomar um cafezinho? Quando chega uma visita na sua casa, você fala: Quer um cafezinho? <laughs> Vamos conversar agora. Vamos sentar e tomar um café. Às vezes, vocês precisam ficar muito tempo acordado. Vamos tomar um café para buscar força para percorrer a noite? Então, o café é mirogueiro mesmo, igual preto velho. É, meu filho. O café, por isso que tem essa força sobre vocês. No passado era chamado de ouro negro, mas hoje ele está afirmado no vosso lar para trazer essa amplitude. A avó, nesse momento, meu filho, vai pedir que vocês continuem nessa posição. A vó precisa que isso aconteça. E a vó vai nesse momento irradiar energias sagradas firmadas pelos vossos mentores espirituais na linha de preto velho para que renove, renove os vossos caminhos. Renove a vossa amplitude de entender que a vida é infindável nas realizações a partir do que você acredita. De olhos fechados ainda, porque nós estamos trabalhando ativamente na sua energia. Continua de olhos fechados e vai endireitando a coluna, porque agora a avó faz a intermediação. Da energia de Xangô, porque não dá, meu senhor, para fazer tantos pedidos que a vó quer concretizar para vocês. Se não tiver ele, meu pai Xangô, aquele que me ancorou nas pegadas da terra, firmando minha matéria na mãe escravidão, foi ele que me amparou, trazendo força e trazendo justiça para aquela lição que a avó não compreendia. E a avó, quando desencarnou, deixou a matéria na terra, a avó adentrou nos palácios celestiais de Aruanda, firmados por Xangô. São colunas imensas, meu filho. São colunas infinitas que não dá para ver o fim. Que começa aqui em cada filho. Cada coluna de Xangô começa em cada filho aqui na Terra. E vai subindo, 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 subindo. É uma dimensão de coluna que eu vocês não imagina, Bria, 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 meu senhor. Que não dá nem para dizer a cor. É o firmamento da energia de Xangô. Ele firma essas colunas em cada filho. Porque a grande estrutura está no código primeva das rochas. Vocês recebem esses códigos no vosso pensamento, no vosso mencionar, na estrutura óssea das rochas, dos minerais. Quando a avó vira aquelas imensas colunas, a avó falou, não estou sozinha, nunca estive sozinha. E como espírito que sou, eu vou trazer essa mensagem para esse povo. Agora, nesse momento, com a ajuda de todos os pretos e pretas, éias, a vó firma, a força de Xangô, para abrir os vossos caminhos, para libertar papéis que estão parados, aposentadorias que não saem, processos na justiça, libertação dos processos financeiros, acoplagem de novas informações para alinhar novos relacionamentos promissores no vosso coração, harmonia nos relacionamentos. Traz, Pai Xangô. traz, Pai o que eles precisam, porque eles estão envolvidos na vossa coroa. Traz o que eles necessitam, abertura de conhecimento espiritual porque nós precisamos de vocês dentro da Igrégora, te na Luz. E agora, Xangô vai firmar essa aliança com você, para você se renovar em criação, em pensamentos estruturados no conhecimento dos seus ancestrais, na maestria que você faz parte. Pai Xangô traz para eles. E firma agora, envolve eles na vossa coluna, firmando em todos os sentidos. A vossa justiça divina, para eles ampliarem a luz que são. Uhum. Vocês estão envolvidos pelas colunas de Xangô. São as colunas que sustentam essa avó. São essas colunas que trazem para cada um de vocês uma história, uma reflexão, um conhecimento que ampara vocês. Vocês não estão sozinhos, meus filhos. E essas colunas, elas vão firmar a sua vitória manifestada aqui na Terra. Porque a vó confia nos seis. Que as vossas forças, meus filhos, iluminem todos os seis. E que essa roda possa girar. Girar para trazer todos os firmamentos necessários para os seis. E que vocês firmem as colunas vitoriosas das realizações. Assim na Terra, como no Céu. Salve, meu filho, salve a sua força e muito obrigado, meu filho, muito obrigado.